Então, rapaziada, o coxinho do meu carro tá estourado. Já tava andando com ele meio estourado. Agora que eu meti uma suspensão de rosca aqui e ergui o carro um pouco, olha o barulho que tá fazendo. Olha, meu Deus do céu. Aí eu coloquei a suspensão ontem. Ontem foi feriado, dia 20 do 6. Aí eu comprei aqui os amortecedores e comprei as 4 buchas para poder trocar já. Aí eu vou trocar na autopeça. Autopeça não, na oficina. O cara vai trocar pra mim lá. Olha o barulho que faz, meu Deus do céu. Londrina, agora é louco, filho. Tô gravando com o celular mesmo, tô sem minha câmera. Tá, a água estragou. Foda, cara. Aí eu vou ver se eu compro a bateria dela. Eu tenho outra câmera lá, falta a bateria. Aí eu vou colocar a bateria. Que as baterias que eu tenho em casa é ruim pra você gravar aqui. Você não sabe, você deixar o celular em cima, atrapalha a sua visão. Aí eu mostro o painel aqui, ó. Aí fica chato. Vou ver se eu gravo meio de lado aqui. Aí atrapalha a visão dos 6 aí, rapaziada. E se eu gravar com a direita, eu não consigo trocar de marcha. O carro não é automático, é manual. Aí tem que trocar de mão. Aí o meu carro tá com a suspensão de rosca e tá com o 020. Eu não soltei o vídeo no canal ainda. Na verdade, tem vários vídeos que eu já fiz depois que eu coloquei o 020, coloquei a suspensão de rosca, mas eu não soltei nenhum no canal ainda. Eu não sei se eu vou colocar quase tudo de uma vez ou se eu vou colocar um por dia. Mas eu vou voltar com o canal aí. Olha, até errei a marcha, cara. Vou voltar com o canal. Tem que entrar aqui. O negócio é na esquina ali de baixo, só que é na contramão. Então tem que fazer o retorno ali. Dava pra me passar, mas tô só com a mão. Deu pra engatar primeiro o negócio. Outro barulho que ele faz aí de engrenagem é o rolamento da embreagem. Cara, veio tudo de uma vez. Tive que fazer suspensão, tive que fazer coxinho. A roda que eu tava antes tava tudo torta, tava os pneus ruins. Já troquei roda, troquei pneu, troquei suspensão. Agora eu vou trocar esse coxinho que tá batendo aí, que, meu Deus do céu, parece que vai montar o carro. Vamos ver, o cara disse que tá meio sossegado aí hoje. Ali, rapaziada. Eu vim aí é por causa do carro, pra mexer no carro, não é por causa da mulher não, louco. Caí. Higienópolis hoje tá
Pô, pensa uma florzinha que cheira filé. R$8 eu comprei do parceirinho meu. Bodão. Nós chamamos o cara de bodão, vai vendo. Agora tem que ir lá do outro lado e jogar o carro pra cá pra poder entrar.